Opa, opa, galera, beleza? Muito prazer, eu me chamo Lenny. E rapaziada, nós estamos aqui novamente no Anime Fighter Simulator. Sim, rapaz, Anime Fighter Simulator, que no último vídeo eu tinha falado lá que eu não ia trazer mais, tomar assim. Mas, acalme, mano, o que eu falei lá foi exatamente que eu não vou trazer mais conteúdo, como pode dizer, novos, tá ligado? Porque não tem conteúdo novo, e muita pessoa levou o pé da letra, acho que, sei lá, viu 3 segundos do vídeo, e meio que levou o pé da letra falando que eu não vou trazer mais. Acalme, rapaziada, eu falei que não vai ter conteúdo novo, porque não tem por enquanto, mano, não tem atualização, tá ligado? Então, pra você que entendeu errado aí, agora que eu já falei exatamente aí, então, hoje, rapaziada, eu estou aqui pra mostrar os códigos novos aqui, que lançaram, rapaziada, que no caso, mano, foi um código novo só que lançou, mano, porque os caras até hoje não lançaram meu código, que no caso eu já pedi pra um dos administradores lá mostrar pra mim. Porém, o filho da mãe não colocou até agora, né, mano? Depois eu vou chamar ele no privado de novo lá pra ver se ele pode criar um novo código ou não, fechou? Mas é o seguinte, mano, vamos pegar aqui os códigos pra vocês, velho. Enquanto isso aí, já vou estar te pedindo pra deixar o seu like, mano, a sua inscrição, caso não for inscrito aí, mano. Que sério, velho, a gente tá quase pegando 20 mil inscritos aqui no canal, fechou, rapaziada? Então, bora aí, rapaziada. Aqui eu confio, mano, até o final desse mês aqui ainda, já pegar 20 mil, fechou, rapaziada? E caso o canal continue crescendo tanto, se que nem tá crescendo, mano, eu ainda acho que nós vamos conseguir pegar por volta, mano, de, sei lá, 30 mil inscritos até o final do ano, tá ligado? Então, vamos colocar nova meta aí de 30 mil inscritos até o final do ano, fechou, rapaziada? E se a gente pegar 30 mil inscritos até o final do ano, mano, eu sei lá, velho, eu vou fazer um sorteio muito zica, sei lá, mano, mas bora lá, tranquilo? Eu confio em vocês, 30 mil aí, fechou? E agora, rapaziada, é o seguinte, mano, o primeiro codigão é esse aqui, rapaz. Frango 2 sub, mano. Sim, rapaziada, que no caso, eu acho que é o código mais recente de todos, velho, que lançaram, mano, porque os caras não estão lançando mais códigos, velho. Mas beleza, velho, vamos pegar o segundo código, que no caso é esse aqui, rapaziada. 10k followers, mano. Eu vou colocar os códigos bem rápido, mano, porque, sei lá, velho, tem bastante código aqui, mano, que no caso, muitos códigos vão ser repetidos, rapaziada. Já vou avisar aqui pra vocês, mano. Então, não fiquem bravos comigo, porque literalmente não tem código novo. Antes de falar assim, ah, né, você tá colocando código repetido, é porque não tem código novo, rapaziada. Não tem, mano, não tem. Os caras não estão lançando novos códigos, tá ligado? Não estão lançando nada, mano. Então, velho, agora nós precisamos esperar, velho. Esperar que eles, sei lá, criem um novo código pra mim, algo assim, mano. E aí, vai ser bom demais, fechou? Dá uma pausadinha no vídeo, coloca o código aí, rapaziada. Porque, sério, eu vou passar bem rápido, mas bem rápido mesmo. Porque tem bastante código. Deixa eu ver, ó. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, mano. E desses 20 códigos, vai dar bastante coisa mesmo, fechou, rapaziada? Dá, sei lá, uns 70 mil, 80 mil ticais. Então, rapaz, é só colocar tudo certinho aí que vai dar bom, fechou? Agora, beleza, vou colocar aqui o tio sub também, rapaziada. E vamos terminar de colocar os códigos aqui, mano. Enquanto isso, velho, se você já puder compartilhar um vídeo aí, vai estar ajudando demais, fechou, rapaziada? Agora, beleza, mano, beleza, subir também aqui, mano. E nice, velho, vou tentar falar de novo com os caras lá, mano, pra eles criarem um código pra mim. Então, geral, já comenta aí um código que vocês podem falar pra mim, mano. Sei lá, Lenizinho ou Sublene, sei lá, mano. Comenta algum código legal aí que vocês queiram aí, que eu vou pedir pro cara lá colocar certinho, fechou, rapaziada? Meu código aqui, Lenny, mano, no caso aqui, ó, Lenizão bonitão, velho, tá aí pra vocês também já. E nice, velho, beleza? Agora o sub 2 tanque, nice, rapaziada. Agora, beleza, sub 2 também aqui. E basicamente, mano, como eu falei, não tem códigos novos. Não tem, velho, eu acho que até agora não tem nem nada, nada, nada de novo aqui no jogo para mim, tá mostrando pra vocês, mano. Então é meio complicado isso, velho, porque eu queria mostrar coisas novas, tá ligado? Eu queria, mas não tem coisa nova pra mostrar, mano. Então isso meio que complica aqui nós criadores de conteúdo. Pode ver, mano, o pessoal ultimamente não tá postando nada, tá ligado, de Anime Fight, porque não tem nada pra postar, velho. E o pessoal tá achando ruim, mano, tá ligado? Então, você aí que tá achando ruim, mano, para com isso aí, velho, para com essa pouca vergonha aí, que o pessoal vai ficar acabando, ficando com raiva e vai acabar todo mundo parando de gravar essa porcaria aqui, né, mano? Porque não tem nada pra gravar, velho. Literalmente, ó, a Fight Pass, no primeiro dia todo mundo já gravou, então beleza, já morreu. Fight Pass já morreu aqui, no caso, passe de batalha. Vamos ver o que tem de novo aqui. No jogo em si não tem porcaria nenhuma, né, velho? O jogo que você upa, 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 pra, no caso, não acontecer nada, né, mano? Você upa pra falar que é forte, porque não muda a sua velocidade, não muda porcaria nenhuma. Então, resumindo, não vale a pena upar nesse jogo aqui. Não tem nada pra fazer depois, tá ligado? O PVP aqui é completamente desbalanceado. Por exemplo, se você, sei lá, pegar um cara QD e um cara trilhão, mano, o cara QD vai dar um tapa no cara sem, tá ligado? Sem nenhum esforço, mano. E lá na arena, mano, quem tiver aquela porcaria daquele champion lá de não for stunado assim, é a mesma coisa, não perde, tá ligado? É impossível o cara perder, mano. Literalmente impossível, tá ligado? Pra um cara que não tenha o
Champion também. Então, basicamente, o jogo tá todo desbalanceado, não tem nenhum ataque, tipo assim, não tem nada, tá ligado? Que realmente balanceie o jogo, mano. Não tem, ó. Não, olha isso aqui, mano. Olha aqui, mano. Olha aqui, só tem 4 dimensões, fora que uma é da arena. Então tem 3 dimensões pra upar até hoje, mano. Então, tipo assim, velho, isso complica, né, mano? Isso complica. Eu tenho um presentinho aqui, deixa eu pegar essa porcaria aqui. Não, isso aqui é novo, mano. Esse presentinho aqui é novo. Vamos ver aqui se tem alguma coisa nova. É. Realmente, ó, yours for skin, mano. Começaram com alguma skin, velho? Deixa eu ver. Cadê? Não, não sei não, velho. Não sei se eu ganhei alguma coisa nova, calma aí. Beleza. Skins, ó. Espada, será que eu ganhei skin de espada? Sei lá, velho. Não, não ganhei nada não. Tá, basicamente, mas não tem nada de novo, tá ligado? Nada de novo. Pra mim tá querendo mostrar pra vocês aqui, velho. E assim que tiver aí, mano, com certeza, vou querer ser um dos primeiros a gravar, velho. Mas sei lá, mano. Tem que ver uma coisa da hora, galera. Tem que ver, sei lá, uns ataques muito da hora, velho. Como eu falei no último vídeo, mano, tem muito anime que os caras não colocaram, velho. Muito, mas muito mesmo. Fairy Tail não colocaram. Deixa eu ver. Kimetsu no Yaiba também não colocaram, galera. Tipo assim, não colocaram muito. Só tem aquelas porcaria dessas capas aqui, ó. Parece que essa porcaria é uma capa, mano. Só pra você não, parece que isso é uma capa, tá ligado? Então também não vale a pena isso aí, mano. Sei lá, o ataque não é legal. Deixa eu ver o que mais, mano. Podia colocar, sei lá, novas classes, entendeu? Tipo assim, classe Oni, que você realmente viraria um Oni, um modo de Oni, tá ligado? Podia ser isso também. Vamos ver, mano. Podia, mano, tem muita coisa, mas muita coisa que o cara pode fazer, mano. Muita coisa. E aqui, assim, eu não tô pensando no jogo em si, né, rapaziada? Mas os caras, assim, que só pensam no jogo, quer que o jogo cresça, mano. Eles têm que pensar no jogo, coisas novas, né, velho? E não, parece que eles falam assim, ah, mano, tá bom, isso aqui já tá bom. Já tem bastante jogador, não quero mais atualizar. Parece que os caras estão fazendo isso, mano, tá ligado? Então, meio que isso ferra todo mundo, rapaziada. Ferra todo mundo. Não tem muito o que a gente fazer pra tá gravando mais isso aqui, né, mano? Porque, olha aqui, deixa eu ver, ó, colocaram isso aqui, beleza. Bonitinho, até hoje não tiraram isso aqui, ó. Acho que já era pra ter tirado, né, velho? Mas beleza, mano, a gente já tá quase chegando no Natal, né, mano? Detalhe, a gente tá quase chegando no Natal e os caras não colocaram bagulho de Natal aqui ainda, mano. Nem mudaram o lobby, tá ligado? Parece que estão com preguiça até de mudar o lobby, mano. Pelo amor de Deus, é só colocar umas neves aqui, sei lá, coisa bonitinha. E já era, velho. Pelo amor de Deus, não tem segredo, mano. Fazer um evento de Natal, tá ligado? Matar o Papai Noel, você ganha uma coisa da hora, tá ligado? Juntar um monte de pessoas assim pra matar um boss super mega pelão, que se não quer ser o Papai Noel, né? Seria uma coisa muito da hora, rapaziada. Mas os caras parece que não querem, entendeu, mano? Porque ideia tem como, mano. Show aqui, tipo assim, era pra ter um jogo de ideias muito zica, mano. Mas não tá tendo, velho. Porque também não tá tendo, rapaziada. Não tá tendo. É, realmente, mano. É bem colocar bastante coisa, mas sei lá, mano, sei lá. O jogo realmente tem que sofrer uma atualização épica, né, rapaziada? Porque senão, não tem muito o que a gente fazer aqui, velho. Montei os códigos pra você aqui, não tem mais o que fazer, tá ligado? Só tem código, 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 mano. Porque fora isso, nada, mano. Nem os códigos dos caras estão atualizando mais. Então, tipo assim, nem isso tá tendo mais, né, rapaziada? Nem isso tá tendo mais. Então, tipo assim, não tem mais o que a gente fazer em cinema. Não tem mais, não tem mais, velho. Eu tenho certeza absoluta que muita pessoa que vai comentar, ah, qual é o mesmo código. Eu tenho certeza absoluta, tenho certeza, tá ligado? Porque não tem código novo, mano. Eu já falei aqui 1 milhão de vezes. Não tem código novo. Vocês estão reclamando? Reclama com os donos do jogo. Porque não tem código, tá ligado? Não tem, literalmente não tem o que fazer. Ó, a arena é a mesma até hoje, mano. Os caras não mudam. Tem um monte de coisa que os caras não mudam, velho. Um monte. Aí eu tenho que nós que, tipo assim, cria conteúdo fazer, né, rapaziada? Mas basicamente é isso, mano. Não tem o que falar aqui. Basicamente o vídeo foi inteiro xingando o jogo, né, mano? Basicamente o vídeo foi de vídeo inteiro xingando o jogo, falando que não tem nada. Então, criadores aí, mano, por favor, pelo amor de Deus, velho, sei lá, mano, a gente pode fazer algumas coisas, sei lá, Nubia Pro, qualquer coisa assim, comenta aí o que vocês querem que eu vou tá vendo, fechou? Mas é o seguinte, mano, o vídeo foi aqui, se você gostou, deixa seu like, um beijão, valeu, falou e fui, tchau, pronto, seu like, hein, pum!